Tem que levar. É como dizia, manda sabotagem, rompe compromissos. Tá, né? Quando o Nelson Triunfo colar aqui, ele vai fazer esse barato ao vivo. Não é não? Eu quero ver o bicho. Aí, vamos de ti. Demorou? Deus deu a vida, cada qual cuida da sua. Não importa se você trampa, se você
se cê trampa, se cê canta, se cê zoa. Eu tenho a vida, cada qual cuida da sua. Titi, titi, vem por aí. E é o que os bico gosta de ouvir. Titi, titi, vem por aí. E é o que os bico gosta de ouvir. Ali na subatera que vai seguindo sem da vela. São menino representando a favela. É nós? Chegando daquele jeito, dizem que ele toca meio baixo. Mas o barato estrala, por isso faz sempre um arregaço. Salve, salve, parceiro Adriano. Quando quiser pode chegar. É nós, família Rateiro, Restart, Frigol, chegando pra arregaçar. Ali também, logo atrás, chegando nossos parceiros Vira. É desse jeito, é a nossa música que ensina, inspira. Sem esquecer também o parceiro que é o nosso aliado. Salve Alemão Roots, mandando um freestyle ali no teclado. Aqui é mais que tá então, pra finalizar. Agradecemos a todos, pois, assim será. Vamos seguindo no grupo do São Pedro.